Olá, você é meu telespectador e me encontra aqui no Hotel Ota, aqui em Belo Horizonte, em nome do Cifaz Fisco. Hoje nós temos aqui em pauta um seminário PEC 287, que é a bola da vez aí na discussão na mídia nacional e passa também por Minas Gerais através do Cifaz, aqui com a parceria hoje com o Sim de Receita, que é uma iniciativa exatamente aqui do meu amigo Nadir Gonçalves, que é o presidente do Cifaz Fisco, e promovendo esse encontro em boa hora, porque... O público são as carreiras típicas de Estado, da Receita Federal, da Receita Estadual, convidados do serviço público, trabalhadores em geral. E nós vamos ter palestrantes do mais alto nível, dirigentes sindicais, das centrais, da pública, central dos trabalhadores. Também nós teremos diversos deputados federais, que estão envolvidos na discussão da proposta. E a ideia é essa, que esses deputados, esses palestrantes, nos tragam as informações, subsídios, para a gente continuar a mobilizar a nossa categoria, os trabalhadores, para a resistência. Todo mundo pôde perceber aí que essa luta, ela não é só do servidor público, é uma luta dos trabalhadores em geral, todos estão perdendo, quem já está aposentado, quem está para se aposentar, quem vai começar a trabalhar. Então nós não podemos perder o bonde da história e temos que continuar lutando, porque se não lutarmos, nós não vamos conseguir a vitória. E a posição de vocês vai ser patenteada aqui também hoje, né? Com certeza. Nós estamos aí junto com todos os debatedores, todos os palestrantes, trazendo os nossos subsídios, as nossas reivindicações, para que tudo isso repercuta no Congresso Nacional e a gente consiga derrotar essa proposta nefasta para os servidores públicos e para os trabalhadores em geral. Bom, o DIAP é Departamento Intersindical de Assessoria Parlamentar. É um órgão que foi criado, é mantido e dirigido por entidades sindicais de trabalhadores, e o seu objetivo é contribuir para o fortalecimento da democracia, informando aos sindicatos e aos seus filiados como têm se comportado os agentes públicos de um modo geral e os parlamentares em particular em relação a todas as políticas públicas que afetam a vida das pessoas, seja positiva ou negativamente. O que vocês vão trazer para debate aqui hoje? Pois é, a constatação é de que, de fato, há necessidade de aperfeiçoamento no sistema previdenciário brasileiro, mas a proposta apresentada pelo governo comete uma série de exageros e quer resolver um problema fiscal em cima da previdência social, escolhendo como variável de ajuste aquele que é o mais fraco na relação, mais fraco econômica, social e politicamente, na relação com o mercado. Para que o governo tivesse autoridade para fazer uma reforma da Previdência com esse escopo, ele teria, em primeiro lugar, que exaurir todas as outras possibilidades de economia, como eliminar as isenções, renúncias fiscais, cobrar dívida ativa e incluir outros agentes econômicos e sociais nesse sacrifício, antes de pegar aquele que depende do seu salário, que depende do seu benefício previdenciário e que são benefícios que têm natureza alimentar. Então, está se punindo quem vive de salário e prestigiando, protegendo quem tem capacidade de renda, de poupança, que são aqueles detentores de título da dívida ativa brasileira, que estão preservados do ajuste fiscal. O governo está fazendo uma jogada de forçar os estados a fazerem a reforma da Previdência antes mesmo da União, na medida em que vai condicionar a entrega dessa reforma no momento de renegociar a dívida dos estados, que estão todos com a corda no pescoço. Agora, acontece que os governadores, alguns vão para a reeleição em 2018 e não vão correr o risco de se suicidar politicamente fazendo uma reforma absolutamente impopular. Então, isso foi uma batata quente entregue na mão dos governadores e que o governo federal poderia perfeitamente manter até para que houvesse isonomia de tratamento entre os servidores públicos nos três níveis de governo. Na esteira do que afirmou nosso querido Toninho Diap, eu digo o seguinte: é uma estratégia política do governo Michel Temer para enfraquecer o movimento que já deu certo. Tanto deu certo porque esfacelou a própria base de sustentação parlamentar do governo. Ao tentar
esfacelar esse movimento, dividir ou enfraquecer esse movimento, e ninguém é bobo mais, já percebeu esse estratagema, o que, que ele quer? Que a pressão estadual e municipal no domicílio eleitoral dos parlamentares seja arrefecida, denunciando as falcatruas, inclusive. Nós fizemos uma denúncia formal com relação ao secretário de Previdência, Marcelo Caetano, né? Que ele tem um dom especial. Ele consegue ser o arco, a flecha e o alvo ao mesmo tempo. Ele é secretário de Previdência e é do Conselho de Administração da Brasil Prev, a maior empresa de previdência privada complementar, que já fez, inclusive, um pacote para os servidores públicos de plano privado complementar, concorrendo com o próprio FUNPRESP criado pelo governo. Esse governo não consegue sequer manter a sua coerência em termos de matéria legislativa. Agora, um alerta aos estaduais e aos municipais, porque eles não podem ir no canto da sereia e acharem que estão protegidos, porque o que o governo está fazendo é forçar os governadores para forçarem os parlamentares dos seus estados para aprovarem como está a toque de caixa. Então, é preciso essa conscientização. Se nós fraquejarmos esse movimento, aí eles vão fazer negociação, porque eles aprovaram o teto do limite de gastos. E não vão liberar recursos nem para estado, nem para município, se não fizerem um ajuste previdenciário. E aí o estado e o município vão ficar sozinhos numa luta e essa batalha vai ser inglória. Parceiro nesse debate aqui hoje é o Leonardo Catão, ele que é delegado sindical do Sindicato Receita de Belo Horizonte, né? E essa parceria aqui, obviamente, somando em prol dos trabalhadores de maneira geral, né? Sim, Paulo, é uma parceria dos sindicatos, né? Os sindicatos ligados ao fisco e também centrais, federações. E a nossa intenção é jogar luz sobre o debate que está colocado na sociedade, o debate sobre a reforma da Previdência, que, no nosso entendimento, é uma reforma draconiana e muito ruim para o conjunto da sociedade brasileira, para os trabalhadores, para os servidores públicos, né? Mas principalmente para o conjunto da sociedade. Uma sociedade que não cuida dos seus aposentados, né? Dos seus idosos, daqueles que têm necessidades, é uma sociedade selvagem. O primeiro passo, a gente entende, é exatamente uma discussão honesta. O governo joga com números que, na nossa avaliação, não correspondem à realidade, né? Nós temos aí a desvinculação das receitas orçamentárias, a famosa DRU, que hoje está na monta de 30%, ou seja, 30% dos recursos previdenciários são retirados do sistema para fazer superávit, pagar juros, enfim. Nós temos também um passivo tributário, né, um passivo das contribuições sociais gigantesco. Então, o Estado, o próprio Estado, deveria melhorar a performance, né? Ou seja, nós estamos falando de eficiência, de modernidade, legislações que nos permitam buscar esses recursos de grandes devedores, grandes empresas, algumas estatais, ou seja, o próprio Estado negando recursos para o financiamento da Seguridade Social. Então, a gente entende que nós temos que discutir o como fazer, quais são esses números, né? E não simplesmente desmontar um sistema de Seguridade Social que, bem ou mal, funciona, né? E entregá-lo de bandeja para os agentes financeiros. Então, a gente entende que tem que ter um debate sério e que não pode ser levado a termo da forma como está sendo conduzido.